Inscreva-se na Esporte TV, forneça o like, vem para cá, a gente precisa desse apoio cada vez mais. Chegamos a, a 39 mil, e 39 mil, não tenho, acho que sei lá, três dias, já estamos chegando a 30 objetivo de 40 mil, para que a gente possa é, anunciar para você esse abraço, né? Vamos falar então do Leão da Praça da Bandeira, vamos ao que interessa. Principal assunto do dia, Will, é, o esporte deve anunciar o ponta, né? Vamos chamar de ponta assim, à toa pela direita, Facundo Labandeira, Facundo Labandeira, uruguaio, 26 anos. O é, esporte estava atrás é, de dois, de dois meias uh, de, de, de ponta. A gente até desconfiava, né, do, do, do lateral que foi apresentado do, do, do Eduardo e agora aparece um ponta. É, pelo lado direito, é verdade, o Facundo Uruguaio, 26 anos, e a gente está perguntando, inclusive, antes de você falar, na nossa enquete, que já está no ar desde cedo, né? Quem quer votar até logo cedo, chegou aí, já, já já beija pedra, né? Como a gente diz, que é vir aqui na, na Euprateco Esporte, no canal, e, e, e dar o seu o seu veredito aí, sua opinião. Deixa eu abrir aqui, que eu abri um bocado de coisa e. Aqui agora. Pronto. A. a... A enquete é: Facundo Labandeira é uma boa contratação? Facundo Labandeira é uma boa contratação? Sim, 70% dos votos. Sim, 70%. O torcedor está provando aqui no chat. Para participar do chat, diga-se passagem, só sendo inscrito no canal. Tem que se inscrever no canal, tá joia? É, sim, 70%. Não, 30%. Sim, 70% contra 30%. E eu pergunto ao Will. Will, pelo que a gente leu, pelo que a gente pesquisou, o Facundo Labandeira tem o um perfil para reforçar o esporte ou para compor o elenco, Leonino? O Facundo chega para ser o quinto estrangeiro nesse time do esporte, que já conta com Javier, Javier Paraguês, o El Búfalo. O, o Blas Cáceres, o Ra Raiva Negras, o Lucas Hernandes e provavelmente mais um é, estrangeiro aí, o Facundo Labandeira. Um chileno, um uruguaio, um colombiano e um paraguaio, e mais um uruguaio no time rubro Negro, por sinal. Uhum. É, o Facundo atuou, é, atua, na verdade, pelo Boston, é, pelo Defensor Sporting que é um time uruguaio, ele só atuou em times uruguaios em toda a sua carreira até o dado momento. O jogador tem 26 anos, atua geralmente como um ponta, correto? E por sinal, Alessandro, na nesta temporada, na temporada 2022, o jogador em 23 jogos marcou apenas 3 gols, correto? O seu melhor ano, vamos dizer assim, na carreira, foi na temporada 2021 pelo Boston River. Correto? Em 29 jogos, ele marcou oito gols. Não é um ponta de marcar diversos gols assim. Não é um ponta é, artilheiro na sua carreira. É um jogador que já passou pelo Nacional do Uruguai, é o clube mais conhecido. É, começou no Nacional em 2016, correto? É, mas é, só, te, só conseguiu destaque no clube no ano de 2018. Em quatro jogos marcou apenas um, apenas um gol. É... Enfim, conseguiu atuar por lá. Um clube já campeão do mundo, campeão da Libertadores. Mas não é aquele supra do futebol. E como a gente fala, né? por vídeo todo mundo consegue ser destaque. Mas na carreira, o Facundo Bandeira não é um destaque do futebol sul-americano, vamos dizer assim. Ele será mais um estrangeiro no elenco rubro-negro. Mais um estrangeiro que chega para compor o elenco, não chega para ser titular, porque, dentre as opções, pelos números, o Facundo não demonstra ser assim um supra sumo, sumo do futebol, vamos dizer. Pois é, imagens do Facundo, né? A gente está colocando aqui, são poucas na, na internet, até estranhei isso. Um cara que passou pelo Nacional, mas pouquíssimas imagens, e, e a grande maioria é da Falo Sports, né? Que é o que representa, pelo que a gente está percebendo aqui, o atleta. Bora ver mais um lance aqui do, do jogador, né? Tá na área ali, dominou, bateu também, meu filho. Assim. Ai, assim at até eu. Até o Will faria, né? Mas bateu bem, né? Que pra nós a gente tem jogador aqui que nem isso faz, né? Pelo amor de Deus. É, Alexandre. Só que se fosse pra colocar um recorte do Búfalo aí, ele também tem gol com a camisa do esporte. Agora o histórico, o conjunto dele aqui é, seria isso aí. vídeo de 30, 40 segundos. <laughs> fosse longe. Aliás. Fosse é, é crucial aí, né? O, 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 o Búfalo tem gols também, né? Para botar aqui, dependendo de gol de vídeo, o homem tá né fazendo gols aí, mostrando. É, seria contratado pelo Barcelona, se for por vídeo. Mas você tá gostando não da contratação desse menino, não? Pelo Sendo bem tá sincero, falando? não. Sendo bem sincero, não. O esporte busca mais um jogador estrangeiro dentre os que estão aí. Se a gente for falar em, em questão de comparação. Apenas um conseguiu destaque, que é o Blas Cáceres. O Raiva Negas entrou em algumas partidas, mas também não resolve a questão do ataque rubro-negro. O esporte vai buscar um cara que no Nacional só conseguiu em quatro jogos marcar um gol, então não foi relacionado para as partidas, não entrou, não é um destaque do futebol. É... Tanto no Nacional, não, não é um destaque do futebol uruguaio. Se fosse um jogador destaque das bandas de lá, se fosse alguém que marcasse diversos gols, aí sim. Mas um cara que. Não tem nenhuma assistência, pelo menos na temporada de 2022. Marcou apenas 3 gols em 23 jogos. Na, na última temporada, em 29 jogos, marcou apenas oito gols. Enfim, não é um destaque é, do seu país. Aí, qual, qual o sentido da, da contratação? Tentar algo para aquele deslanche aqui no esporte. Um cara que já tem 26 anos, não é mais nenhum garoto. Para, para, para o a parâmetro a do futebol... É a idade é não, boa, mas, tem experiência, Mas tem... para o parâmetro do futebol, ele não está começando a carreira agora, correto? Ele já é um jogador, claro ele já não, tem é. passagem para o nacional, por alguns clubes. Então, se a gente for pensar por essa linha, ao meu ver, não é uma boa contratação. Vou, vou para o lado do advogado Diabo, porque eu não posso nem comprar o partido dessa, dessa contratação, tendo em vista os inúmeros contratados que vieram do exterior e que não, não deram certo. Eu não posso não renderam. Vieram para o esporte, pode até ser o Maradona do seu país. Mas no esporte não rendeu. A verdade é que apenas Blas foi o jogador que a gente conversa de, de jogar titular, de entrar, de que melhoraria. De resto a gente nem fala mais. Entra porque é uma forçação de barra forçação de barra. É por falta de opção, né? Por pura falta de opção. Engenheiros do Havaí. Inclusive, sábado tem show de Humberto Gessinger no Classic Hall baita de um show, maior rock. Mó banda dos últimos, a voz dos engenheiros do Havaí. E, claro, estarei lá, né? Quer me encontrar? Estarei lá, macho velho. Não poderia ser diferente. É, mas é, por pura falta de opção, né? Por isso que eu falei aqui, uma das músicas do, dos Engenheiros do Havaí. Eu, enfim, não vou nem falar. A questão aqui é o cara aqui. Vamos falar então. Facundo Labandeira. La foi bronca para decorar esse nome, inclusive já errei que só digitei errado aqui. Foi e aconteceu. Tá na tela, Facundo Labandeira. Tem 26 anos, só jogou por clubes uruguaios, só entre aspas, né? O futebol uruguai é interessante, mas é, dentro da dinâmica né, de contratações, e é a primeira vez que ele está saindo é, do Uruguai. Então, isso pesa também. Vamos observar o, o, o que está escrito, né? Vamos, vamos inferir aí da, da, do, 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 da leitura. É, jogou no Nacional, como o meu querido trouxe aí a informação, um dos grandes clubes, né? Claro se não o maior de lá tá jogando lá o Dentus era é isso que eu que ia falar se não o Luizito Soares Soares é correto o Luizito não ia voltar para um time que fosse pequeno né até pode né tá, pode ao ir. meu ver o Nacional é né? o maior clube do Uruguai Mas cá pra nós de questão vou... de história de história é, tá? é, tem peso né mas levou lapada do do atleta do atleta goianiense lá e louco a 0. Buxuda. 3 a 0 foi buchuda lá lá e louco literalmente jogo dominou não mas ela, né eu sei que é puxuda lá e Loi ainda sai rindo tomando um e rindo da galera é, então nacional o progresso Danúbio Boston River uh, e o Defensor Sporting que é o time atual dele né estava pelo Defensor Sporting na temporada ou melhor está né não chegou no esporte ainda não assinou e teve Einstein. é e teve até então 23 jogos Três gols e nenhuma assistência. É o que está preocupando, inclusive, pela, pela leitura aí do meu querido Will, é, esse tipo de situação, né? Nenhuma assistência, três gols apenas em 23 jogos. É, o atual clube dele, aí vale a gente destacar, está em sétimo lugar no campeonato do Uruguai. Se bem que, campeonato uruguaio, um cara ser o sétimo colocado, não diz muita coisa, a qualidade não é essa toda, né? Assim como o argentino também. Não por, por. Tem um Boca, tem um River, tem. Mas a gente sabe que. que né? tá meio que. É que nem o um futebol brasileiro, né? Uh, a gente tá indo para uma espanholaliza... espanholalização, se assim posso dizer, que é, né? Pelas transmissões aí, Flamengo, Corinthians. Corinthians, Flamengo. Corinthians, Flamengo. Flamengo, Flamengo, Corinthians. Até um colega da Globo tirando onda comigo, claro que eu não vou dizer o nome, disse assim: Alessandro, quando não é Flamengo, Corinthians, Corinthians, Flamengo, Pode ser também a base do Flamengo ou a base do Corinthians, o que é também interessante. Claro, com um tom de ironia tirando onda da minha cara, né? Avacalhando as minhas críticas contundentes em meio às as nossas as nossas redações lá no CT do Esporte. É, é, Vai esporte, volta esse negócio aí, porque é tão bom tirar onda dos meninos, brincando também com a gente, um clima bom danado. É, então é isso aí, o esporte deve anunciar essa contratação, inclusive, até agora a gente não tinha falado. A notícia foi dada em primeira mão pelo João Vitor Amorim, lá da Rádio Jornal, que está de folga hoje. Até conversei com um colega é, da área de, de comunicação, né? Pô, o jogo do esporte e tal, não sei o quê. Tava pensando em ir. Cara, vai para a área de comunicação, meu velho. Futebol começa a, começa a. Tem que passar a ser a diversão dos outros e o seu trabalho. Se você trabalha na diversão dos outros, mas é a sua também, aí você tem que, na sua cabeça, trabalhar isso, porque senão você vai sofrer. Eu que já sofri muito, na team, às vezes eu viajava e, de domingo, esporte jogando eu viajando. Né? Aquela sabe quando você não perde um jogo e tal, e, enfim, eu sempre fui doido assim, né? Enfim. Mas é por aí o caminho. Então, contratação, o esporte deve anunciar nas próximas horas ou nesses próximos dias aí, o Facundo lá, a bandeira. É, Diga-se, passagem: a, o mercado fecha dia 18, então tem que chegar, fazer exames, tem que fazer tudo isso aí para poder é, aprovar ou não aí pelo departamento médico do Esporte Clube do Recife. Quem é que tá danado falando com ah, né? a é, coisa privada aqui? Deixa eu ver aqui na tela o Will. Antes da gente passar para outras situações, outros outros debates aqui, a opinião do torcedor rubro-negro não só no chat, tá? Galera que tá acompanhando assim é, a gente aqui, é, cadê, cadê, cadê? Parece que tem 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 super chat aqui, galera. Olha o Bruno aí, cadê, cadê, cadê? Teve super chat, meu Deus. É super chat? Estão, estão me avisando aqui? Mas calma, gente, eu não posso parar uma pauta por causa do Superchat. O Superchat tem que ser o um encaixe entre o um assunto e o outro e a conversa com vocês. Não, não tem. É... Não teve, não. É a galera agitando mesmo o negócio aqui. É... Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Bom dia, Arnaldo. É... Família, vamos que vamos. Nosso leão da Ilha do Retiro. É... Daqui a pouco a gente vê a opinião sobre a base, sobre os outros assuntos aqui, goleiro, inclusive. Deixa eu ver aqui sobre o, o, o novo contratado, se alguém. É, vamos, vamos falar sobre o contratado, galera, aí? O, o possível contratado? O Ricardo Menezes. Pronto, tá na tela. O Ricardo está dizendo aqui, Alessandro, temos que abrir os olhos para Ponte Preta. Tem um... Não, não, não foi sobre o negócio, não. Me quebrou na emenda. Professor Aníbal, vamos para cá. Penarol é o maior do Uruguai, cinco libertadores e três mundiais. Obrigado, querido. É, Alessandro, dono da camisa, apareceu no chat. Ah! Bruno Lima, SCR! 1905, bandido da Luiz Vermelha, apareceu, obrigado. Daqui a pouco eu olho aqui o comentário dele, mas comenta aí, por favor, Bruno, é, nos mais recentes, para eu não ir lá para trás, senão vai demorar até o final do, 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 do programa. O professor Aníbal diz assim: valeu, professor, por avisar pelo Bruno. Ele diz aqui, mas sejamos sinceros: se Facundo Labandeira fosse um destaque no futebol uruguaio, ele não viria para o esporte, ficaria por lá, mesmo galgando uma vaga no Penharol ou no Nacional. Aí a gente tem, professor Aníbal, obrigado pela participação e pela, pelo comentário bem, bem pertinente. Aí a gente tem algumas nuances. A primeira, o futebol brasileiro oferece, financeiramente, muito melhor do que a moeda de lá. Então, financeiramente, Penarol uh, e, o, e, o, e o Nacional podem não ofertar isso para ele hoje em dia, e aqui o, o dinheiro é mais valorizado, mercado, a vitrine pode ser maior para ele, nesse sentido, para o, se o, o que ele tem hoje. É, agora, é verdade o que não não exclui outro pensamento, inferindo aí das tua, da tuas palavras, de que, é, é claro, o esporte não está com essa moral, a gente vem falando. Meu desabafo ontem aí, a gente vai colocar inclusive aqui em cima na tela, é, no início, tá? Para quem vai ver depois. E no final, vamos botar também. tá minha carona feia, embaçada, parecendo um porco mijando aí, arretado, não pode ser diferente. Eu vou colocar aqui no final para quem não viu, veja aí, porque eu não disse uma mentira ali, não disse nada. Aliás. Eu não minto, eu sou até é, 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 retaliado por algumas pessoas, porque eu digo na cara a verdade. O que eu acho, pelo menos, né? O que eu penso. Posso até ser convencido depois, mas eu digo. Seja, é grosseiro, é não, não sei. De repente eu posso ser até grosseiro, posso ser educado, posso perder certas situações, mas eu digo. É, mas a, a questão é essa: o esporte não tem condições de trazer jogadores de primeira linha do futebol é, do Uruguai, do futebol da Argentina, do Brasil. Então vai em busca de jogadores promissores, jogadores que estejam dispostos, não só para propor... jogadores que é, que é ídolo no colo colo, né? O búfalo. Pronto, aqui... ídolo, ídolo do colo colo, né? Que eu não entendo essa história do, do, da torcida. Se aquilo não for um embuste, sabe quando o cara vai contratar um jogador aqui a torcida? Não, vai não fulano, mas tudo é mentira, né? A ironia. Só falta botar aspas que ninguém vai botar, mas pronto, de repente foi isso. Eu não sei. Até agora búfalo, não jogastes. Desculpa o tema Porra nenhuma no esporte progressivo, eu não posso falar bem, né? De um cara que não jogou bola. É... Então é isso aí, né? Bem colocado pelo professor. É... Olha aí, professor colocando, inclusive, aqui, ó. Mas tem outra questão. É o que a gente tava abordando aqui agora: um real vale quase 15 pesos os uruguaios. Em contrapartida, a maioria dos clubes sul-americanos pagam seus jogadores em dólar. Nem todos os jogadores em dólar, viu, Macho Velho? Nem todos. Inclusive a Argentina. Pra você ter uma ideia? A última vez que fui para Argentina, antes, aliás, no início da pandemia, todo mundo se arrombando com máscara e eu sem entender no aeroporto lá de, de, de Buenos Aires. E quando cheguei foi que eu soube do, do risco que eu estava correndo, mas estava iniciando. Ainda já tá, estava lá, né? Já estava lá, já estava lascado por menos que exagero, né? Na época que ainda diziam que era exagero usar máscara e depois foi que eu vi a merda que estava se fazendo, e inclusive eu estava fazendo por falta de informação retornando para o Brasil. O real era 16. Um peso argentino valia mais de 16. Era 17. Que eu, eu, eu fiz uma troca de dinheiro lá. Foi a melhor coisa do mundo. Quem for para a Argentina, troque lá. Troque lá. Não troque aqui, não. Troque lá. Leve o, o, o dinheiro para lá e troque lá na Argentina. Na época foi 17. Foi a melhor cotação que eu vi. Mas não foi na rua, não. Não, não, não troque na rua, não. porque você se lasca, É dinheiro falso. Vai se assaltar. Tem umas merda lá. Troque. Depois eu conto. Quem quiser viajar, vai no privado, eu falo também. O Alessandro também é turismo. É, imagina o dólar. Alessandro. Imagina, imagina é se o real, na época, era 17 e que não mudou bexiga nenhuma, apesar da gente estar lascado né, com a desvalorização da inflação, tudinho. Mas imagina o dólar. Então os clubes de lá também não estão fazendo mais isso, não, Macho Velho. São raríssimos jogadores que vão para essa questão do dólar, porque quebra o clube na emenda. É muito dinheiro que tem que entrar. Eu acho que, de repente, um Boca Júnior, um River Plate, olhe lá, dependendo do contrato. Mas, enfim, valeu pelo, pelo comentário aqui. É... é isso mesmo. Humberto Guess, que é a voz dos engenheiros do Havaí. Pronto, tem dose dupla, esporte social. Se Deus quiser uma vitória, esporte. Pelo amor de Deus, uma vitória. Pra gente, ir, né? Puxou. Ou então, eu não participo de nada, me excluo das informações do esporte, vou puxou, porque senão não vou puxou. Eu vou me arretar. Vou perder a voz e não vou pro show depois. Ou se for, vou ficar uma merda lá, né? Um, uma árvore plantada sem, sem curtir o show. E a cerveja não entra, né? Quem é rubro-negro sabe que é por aí o caminho. É, então é isso. Vamos aguardar. É, eu estou mais, como, como o Will, por o lado da dúvida, de, de, de não querer. É, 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 não é rebaixar, mas minimizar, né? dizer que não presta. Não, não vou dizer isso vou dizer isso, já, já quebrei a cara enquanto era apenas um torcedor, apenas entre aspas, né? porque é o torcedor que faz a vida de um clube, não tinha esse, esse compromisso né? com, com a comunicação aqui com o torcedor, 10 né? anos, diga-se passagem, aí que a gente está com esse processo do Prático Esporte, mas uh, eu não, não não tenho muita aposta com ele, não, e os dados aí que vêm, apesar dos clubes, né? enfim, nem os clubes, mas 23 jogos, poucos gols e nenhuma assistência, pelo menos é o que é a atual dele, mas é isso. Se o Sport tivesse uma primeira divisão, se o Sport tivesse com grana, o Sport não contrataria Fulano, Beltrano, Ciclano, É aqueles nomes já que vocês sabem desse elenco. Will, algo mais a falar do Facundo. Que nome feio da bexiga. Facundo, Facundo é o que lá? La Bandeira. Facundo, Labandeira. Labandeira ainda vai, né? E provavelmente ele deve usar o, o segundo nome, né? Porque o jogador. Utilizam o, se... é. Utilizam o segundo nome e, e o Facundo aí deve utilizar o Lavandeira Só... na camisa rubro-negra. Só falta um maço de cigarro, um bom bolero tocando lá nas gafieiras de não é nem do Uruguai, é em Montevideo, enfim, vocês estão entendendo o que eu estou dizendo, né? Alessandro, aquilo... ó, pelo histórico de jogadores estrangeiros aqui no clube, poucos, e se eu estou falando de um contexto geral, poucos conseguiram êxito aqui no clube rubro-negro. Poucos, poucos, poucos. A gente conta no dedo, né? Com o geninho é, surgiu um tal de Chumaceiro e na época aí, o torcedor todo uma expectativa, o Chumaceiro nem atuou, enfim, há outros nomes aí. Mas a verdade é que a minha expectativa no Facundo é a mesma expectativa que aconteceu quando os estrangeiros chegaram. A gente tem que esperar jogar para a gente ter algum parecer, algum entendimento aí do futebol do, do uruguaio, mas a minha expectativa paira Está na baixa aí, Alessandro. Eu não, eu não, não vou entendendo. aqui me iludir. Eu não estou entendendo os comentários da galera depois de. Talvez o cara vai né, no oba-oba no, no início. Porque se a gente for. É por isso que eu digo, cara, a gente tem que fazer leituras de tudo. Não dá para. Vem, vem, vem! E vai lá e escolhe, não. Você tem que fazer leituras. Opa, você vai comprar um carro, quando vai escolher uma pessoa para viver com você, tudo. Você não faz leituras. A gente tem que fazer Pobre. leituras. O que o torcedor está dizendo aqui é. Cadê, meu Deus? Queria entender, Rodolfo diz aqui. É isso que tem que se fazer. Queria entender qual o critério dessas contratações. A gente falou: grana, grana, não tem, por isso, por isso, aí vai atrás, jogadores não são de primeira linha, no, no caso, o futebol A, B, C, D. Como é a gente falou. A leitura que tem que ser feita é essa. Aí, o, o, que, o, que, o, que, o que me faz é, ficar numa dúvida é. 70% dos votos no chat da gente está dizendo que aprova a contratação dele, é boa. 30% não. Mas uma galera que está aqui contundente, criticando, falando e etc, etc. É exemplo do Rodolfo Araújo, Will. Alessandro, ah, meu querido, veja bem. É, há uma mobilização dos torcedores que esses 70% aí são os torcedores otimistas porque na verdade é, o, o jogador ele não tem um histórico interessante eu não sei se os torcedores aí acompanharam é, estão aí revoltados vamos dizer assim logo após a gente falar dos números aqui do jogador é, pode ter um entendimento aí vamos, vamos embora vamos voltar para apoiar o cara deve ter sido isso porque os números do cara não são expressivos e até os vídeos dele se você der um Google aí for no, no YouTube da vida são poucos pro pouquíssimos, o cara tem pouquíssimos gols é, na carreira. Então, o Sport tá precisa de quê para retornar à Série A? Precisa ganhar gol. a partida. para ganhar a partida, ele precisa de quê? De fazer, de fazer gol. Ou vai contratar um cara que, pelo amor de Deus... Eu quero histórico... ver gol, eu quero ver gol, não precisa é. ser de placar, eu quero ver gol, eu quero literalmente, ver... Literalmente, é que o Sport precisa de gol, velho. O Sport precisa de gol. E o, o Labandeira, na carreira inteira, é, a gente pesquisou. Eu acho que, pronto, o, o resumo desses vídeos aí que tem, que tem no YouTube, 30 segundos, 40 segundos de gols, é, são os gols dele em toda a eu, sua carreira. Eu não vou mentir para você. Quando eu estava buscando aqui os vídeos dele, pesquisando, hoje pela manhã, eu estranhei pouquíssimos lances. E os lances que tem é da própria empresa que faz o trabalho com ele, né? Tem Facundo Labandeira, gols. Vieram os vídeos apenas de, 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 até da... da... O, eu creio que até o Blas o ele que, que, que na carreira, obviamente, é mais velho, mas por atuar como volante, provavelmente deve ter mais gols do que o, o Labandeira aí. Esculhamba, não pô, também tu também é lasca, tu vai lá pro lado, né, enfim. É, Facundo, boa sorte, né? Esperamos não, Boa aqui. sorte, é, é boa claro, sorte. A gente, a gente tá na torcida, o que a gente não pode aqui Óbvio. é iludir ninguém ou dar uma opinião de uma coisa que até agora, por contratações de estrangeiros não deram certo, não posso dizer que uma contratação deu certo. De eu não vou aqui, aí. eu não posso aqui ser sensacionalista, dizer "Olha, oh, está chegando aí uma arma do futebol uruguaio, um cara que não faz gol, mas atua muito lá. Não. A gente vai trazer aqui os números do jogador e desejar boa sorte. Isso é verdade, desejar boa sorte aí para o Lamandeira, que ele consiga é, é, viver o seu auge aqui no Esporte Recife e consiga, enfim, fazer os gols que até o momento na sua carreira não é um forte do jogador. Aí, é Epaminondas solta aqui. Cadê? Abraça um abraço, Epaminondas. Pelo menos no esporte não vi nenhum gol do Blas até agora. Até gostaria de ver. Mas a função do Blas não é essa, né? Enfim, só essa pra é encaixar volante. aí. É, é, é. Pelo amor de Deus, Epaminondas. Epaminondas é bronca. Ele chega aqui, velho, só dando carrinho. Famoso <laughs> carrinho na lama. Valeu, não, é, tem que ser mesmo, é assim mesmo. Cada um traz a, a, a resenha aqui para agregar do seu jeito e a gente respeita. Claro, claro. Se não apoiar, e o Yuri está dizendo aqui, vai restar o quê? Também concorda Ele dando um bicudo, ou uma bicuda, né? Como falam, né? E sendo gol, já vale, pois com esses atacantes atuais, misericórdia! Da Conjunto IV. Eu não sabia, não, que esses jogadores estão dando Conjunto IVIT. Pelo amor de Deus. Então, vou é, me cuidar. Conjunto IVIT há muito tempo aí, com certeza. <laughs> a gente que assiste todos os jogos do esporte. Eu que trabalho que... bem no jogo, tudinho, essa peixiga aqui. Todo tudinho, dia aí. Tá... Eu... Pronto, a gente ia ter conjunto IVIT eterna aí. Pelo amor de Deus. Galera, eu tô vendo aqui, claro, poucos likes de vocês, tá? E as inscrições ajuda aí se você tá ao vivo, vem para cá, te loga. E faz a tua inscrição, vem para cá se inscrever no Eu Pratico Sport TV. A gente tá faltando uma laminha, um bigode de sapo para entrar nos 39.700. Então ajuda a gente aí diariamente. Você não vem para cá, não é massa, não tem conteúdo, né? Enfim, tem um desabafo, tem tudo aqui. Então vem para cá para ser feliz, tá joia?